Gente, meus pés de pitaia tá de novo, olha aqui, ó. Com flores. Pensa no monte de flores que está a brotar. Olha aqui. Olha aqui. Tive que colocar saquinhos nas minhas flores ali. Por quê? As abelhas arapuá estavam roendo todas as flores, nem abriu ainda. Elas estavam roendo, olha aqui, ó. Então, a abelha de arapuá, ela é boa para paralisar as bananeiras. É ótima. Olha aqui, tive que fazer isso aqui, ó, porque as flores ainda estão pequenininhas e elas estavam assim, querendo comer as flores. Eu tive que pôr o plástico para elas não estragar as flores, a floração. Olha aqui que floração mais linda. Então, eu não sei. Ó, aqui também tem, aqui tem, aqui tem. Então, tá uma floração maravilhosa, minhas pitaias. Mas só que eu tive que colocar saquinho. As abelhas arapuá estavam soltando roendo toda a pele das flores da pitaia. Aí eu tive que ensacar. Olha aqui como vai vir muitas flores, ó. Olha. Aquelas ali ainda... Ah, eu ia falar que não tava soltando flores, mas olha aqui. Vai dar uma carga de pitaia lá em cima, lá, ó. Olha lá em cima. Olha aqui, ó. Também tem botãozinho. Essa aqui é da branca. Da branca, eu nunca precisei fazer a polarização. Ela sempre deu. Olha que maravilhosa que tá lá, ó. Olha as abelhas, arapuá. Olha lá, ó. Elas estão tudo mastigando. Se não colocar um saquinho, não vai dar nada. E tá com uma floração abrindo assim, maravilhosa. Deixa eu ver as outras ali. Esta aqui ainda não está com floração, ó. Não tem nenhum botãozinho de flor ainda abrindo. Mas eu acredito que logo vai sair botãozinho de flores. Aquele ali também eu não vi nenhum botãozinho. Ó, isso aqui é queimadura do sol ou alguma doença, não sei. Eu penso que é queimadura do sol, porque as outras também não tá com isso aí. Olha, essas aqui também não tem. Olha, então, a abelha arapuá, se ela entrar na floração, olha aqui, amiga, plantei esses dias, ó. Ó, já tem botãozinho, ó. Ainda nem chegou ali em cima. Já vai sair flores, ó. E essa aqui é da roxa também, ó. Aqui eu plantei outra. Ó. Ainda tá baixinha ainda, não fiz nem o negócio aqui em cima. Mas tão lindas. Mas dá dó. Porque as arapuá é boa para polarizar bananeiras. Flores de bananeira. Aí carrega de banana. Mas ela no pé de caju, pé de tudo que for pé de maracujá, elas derrubam todas as flores. Elas vão roendo e derruba toda a florada. Então eu tive que pôr saquinho. Não teve jeito. Aquilo tinha de 50 abelhas arapuá em cada flor. Dá até dó. Né? Então é assim, ó. Tive que ensacar minhas lindas aqui. Olha aqui como tá de... Ó. Aqui também já tem abelha arapuá voando. Logo eu já tenho que pôr saquinho aqui também. Depois eu faço, quando ela crescer mais, quando ela abrir, eu faço a poralização. Que diz que essas aqui necessitam de poralização. Então, bora lá. Um beijo a todos. Espero que vocês gostem dessa dica, que eu não sei se alguém souber, que fale também pra mim, né? Dá ideias aí. Quem tem plantio de pitaia, se quiser dar uma ideia pra mim, eu aceito. Se quiser dar sugestão, também eu aceito. Então, um beijo a todos. Se quiserem compartilhar, compartilhe. Página da Vovó Vera. E um beijo a todos.